criou o céu, a terra, as estrelas e o mar. E Deus fez o homem e deu a ele a fé, a esperança para se reencontrar nos momentos mais difíceis. E num esforço supremo para levar Deus até você, aqui está o pregador da fé, Pastor Joaquim Gonçalves, nos traz Fé para Vencer. Mistérios escondidos de Cristo foram totalmente revelados nos sete selos, a festa das trombetas. E falou o Senhor a Moisés, dizendo: Fala aos filhos de Israel, dizendo: No mês sétimo, ao primeiro do mês, tereis descanso, memória de jubilação santa, convocação. Unidos com Cristo, conjunto da fé, cantando em momentos no tabernáculo da fé. Cristo, vamos permanecer.
estejamos unidos em Cristo, vamos permanecer em Jesus, em cada irmão. Nós mistérios escondidos de Cristo foram totalmente revelados nos sete selos. Ouvintes, o homem que recebeu de Deus a espada do rei só pregou aquilo que traz benefício para a igreja. Ele afirma na mensagem à festa das trombetas. Ele diz: eu não tentarei pensar nada. Eu apenas esperarei até aquele tempo e deixarei que ele me revele isto. Agora, ele teve uma comissão que distinguiu o seu ministério como o ministério do sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, verso 7. Então foi quando os homens do negócio do Evangelho completo, os pentecostais, recuaram dele. Exatamente igual ao que aconteceu em São João capítulo 6, quando Jesus fez aquela grande declaração: aquele que não comer do meu corpo, da minha carne,
e não beber do meu sangue não tem parte no meu reino, não tem parte comigo. Aquilo carecia de revelação. E por isso Jesus foi abandonado, ficando apenas 12, a si mesmo um, sendo Judas Iscariotes o traidor. A mensagem do profeta de Deus tem três etapas, o seu ministério tem três etapas. Logicamente, primeira, segunda e terceira. A primeira é o início e traz validade para a segunda. A primeira e a segunda trazem validade para a terceira, quer dizer, fundamento. Ele não poderia começar já na sua terceira etapa, que seria a etapa final do seu ministério, fisicamente falando. É fácil você tomar um exemplo nas Escrituras. Abraão teve as mesmas três etapas. E foi na última que ele recebeu a promessa do filho e que veio a ser transformado, recebendo, portanto, o filho da promessa. Veja que isso traz benefício, de fato, para os que ouvem. Se o profeta se ocupou com esta preocupação de falar somente o que trazia benefício para a igreja, que direito temos nós de estarmos inventando coisas que não trazem nenhum benefício para a igreja? A razão de pregar, de ser pastor, de ser pregador, só existe uma: é o povo. Paulo fez questão que o ministro, o pastor, seja casado, tenha família, para saber o que significa realmente família. Houve um grande apresentador aqui em Goiás do rádio, saudosa memória, que ele costumava proferir crônicas e coisas até muito bem acentuadas, que contribuíam até mesmo com as famílias, com o dia a dia das pessoas. Mas ele tinha um modo engraçado de dizer, quando escreviam para ele sobre dificuldades familiares, ele dizia: nós homens sofre. Ele falava na linguagem camponesa: nós homens sofre. É verdade. Mas a mulher também sofre muito, as crianças sofrem. A esposa do profeta sofreu demais. Seus filhos também sofreram. E ele sofreu demais com ela e com as crianças. Porque, na verdade, é onde se encontram as maiores interrogações e mais frequentes, é dentro de casa. E o pai de família vive em função da sua família, em benefício de sua família. É isso que faz a igreja e seu pastor. A igreja vive pelo pastor, ama o pastor. E o pastor vive
pela igreja, pelo povo. Então, nesta hora, como pastor, ele não tem mulher, ele não tem filhos. São almas. Ele não pode fazer acepção de pessoas, porque, caso contrário, ele vai macular o seu ofício e fica desqualificado. Ele não pode envolver sentimentos familiares com o ministério. E a família, que tem consciência, sofre mais do que todas as demais, porque tem que renunciar muito e muito da razão, dos sentimentos. Ele se separava. O que não foi entendido pela sua esposa muitas vezes. E às vezes não chega a ser entendido pela própria igreja. Numa hora que ele deveria estar na cabeceira da cama de sua esposa, ele estava longe, muito longe dela. Veja só. Mas ele só poderia obter o resultado que ele obteve se ele estivesse onde ele deveria estar naquela hora. Porque quando ela telefonou para ele, para falar, para contar que o médico não encontrou o quisto, o tumor no seu útero, antes dela dar a notícia, ele falou: "Eu sei, querida, o tumor desapareceu. O médico não encontrou." Que coisa tremenda. Mas agora você relaciona isso com a igreja. Mesmo a igreja pode, às vezes, não entender que a maneira melhor de ser ajudada não é ter um homem comum demais. Você vê, quando o pastor está à sua mercê, com muita facilidade para você estar cercando-o e efetuando perguntas a qualquer momento, você está correndo o risco de se acostumar e não saber que hora realmente você vai ouvir o "assim diz o Senhor". Agora, ele disse: "Eu entro no quarto", isso depois de vir do deserto, receber a espada do rei, afirmar que não ia viver pensando em coisa alguma para receber mistério, revelação e coisas assim, como muitos fazem, se separam para isso. Ele separava às vezes para caçar, era o pretexto. E orar, logicamente. Quando o homem separa assim, ele é uma oração ininterrupta em espírito. E com isso, ele recebeu as tremendas e tremendas revelações, sem estar procurando por elas. Aqui está a grande diferença. Ele afirma sim, inclusive porque ele tinha interrogação sobre as sete trombetas. Foi quando ele afirmou: "Foi ali que o Espírito Santo abriu isto e me mostrou a razão pela qual não é benefício mesmo para a igreja nesta hora. Porque isto não tem nada a ver com a igreja de modo algum." Isso se referindo às sete trombetas. Mas foi o que não aconteceu com os sete selos, com as sete eras da igreja. Porque ele tinha a ver com os sete selos e com as sete eras.
da Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo. Por quê? Os sete selos, as sete eras, os sete selos, em ordem, têm a ver com a Igreja. É o benefício total e absoluto, é a terceira etapa da noiva de Jesus Cristo. Abraão não saiu da casa de Ur com a promessa. Veja por onde ele passou, o que ele sofreu, o que ele viveu até que Elohim chegou na sua tenda para fazer a promessa. Foi dali em diante que Abraão aguardou um filho. Contra toda a razão, estando certíssimo de que aquele que lhe prometeu era capaz de cumprir. Agora, o que está acontecendo não é outra coisa diferente. O profeta afirma: os mistérios escondidos de Cristo foram totalmente revelados nos sete selos. Os mistérios, eu colocaria assim, de Cristo, escondidos, foram totalmente revelados nos sete selos. Mas ele afirma: isto revelou primeiro as sete eras da Igreja. Abriu as eras e colocou em posição ambos, com a história e com a Bíblia. Então é através das sete eras que nós podemos ver a revelação dos sete selos. E não ficarmos preocupados com aquilo que já aconteceu. Não ficarmos preocupados com aquilo que está acontecendo. E nem tampouco com o que vai acontecer. É fácil crer no que já aconteceu, se pode ver. É fácil crer no que está acontecendo, se pode ver. E no que vai acontecer. Abraão creu no que aconteceu no passado, creu no que estava acontecendo no presente, muito embora tudo dizia que era não. Não havia possibilidade, porque ele já estava com mais de 100 anos de idade. Mas ele creu no que ia acontecer, de forma que não vacilou um instante sequer. Essa é a característica do eleito. A Igreja eleita recebe o benefício que vem para os eleitos. O crente eleito recebe o benefício que Deus tem enviado para o crente eleito, para os crentes eleitos. E por isso nós recebemos o sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, verso 7. Por isso nós sabemos o que significa sete eras da Igreja, o que são sete selos do Apocalipse. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir. Com fé no Filho de Deus,
a fé que vence o mundo. Eu quero.